Manda uma aí, Luiz. Tá molhado. Eu vou tentar. Vai. Fazer uma filmagem. Aí quer dizer que o Bruno Henrique hoje deu uma ataca em Luiz, em Carlito, em mim, né? Tá certo. O Gordo vai ficar sabendo dessa. Viu, Luiz? Falta. Fui com essa bike top. Aro 29. Só falta. Pegar uma taca pra Bruno Henrique. Só falta a caçula da taca na gente. É, aí. Tá só filmando. Mas não pode. A gente dá a taca. Dá um. Aqui a gente botou o fogo, pega ficou certinho aqui, ó. Aí quando disparou ele. Não quer dizer que o Carlito perdeu pra ti, né? Não ficou não. Foi um pega dois, um pouquinho de cada. Ninguém perdeu não. Eu passei dele, ele passou de mim, eu passei dele, aí eu bufei, ele bufou também. Eu não sei como ele foi. A imagem vai ficar escura, Luiz. A imagem vai ficar escura. Vai, Carlinhos. É, Carlito. Pega de bike. Olha pra lá. A bike de frente pra cá.